Olá, bem-vindo a mais um vídeo do Lendo Letras. Independentemente da nacionalidade, hoje em dia muitas pessoas sabem, nem que seja o básico, da língua inglesa. Mesmo quem não sabe, tem a internet para descobrir o significado de palavras, frases e textos nesse idioma. Mas houve um tempo em que o brasileiro médio ignorava por completo a língua do tio Sam e não havia onde consultar. Nesses tempos heróicos era comum ouvir música sem ter a menor noção do que a letra dizia, e oferecíamos canções para nossas amadas e elas ficavam emocionadas a ponto de chorar com nossas declarações de amor. Muitas vezes nada a ver, como o Roy Rogers de Elton John, que era sobre uma série de TV de Bang Bang. Quase sempre o mal entendido era só engraçado, mas há pelo menos um caso em que o tema é uma tragédia passional. Uma banda dos anos 70 era formada por brasileiros que cantavam em inglês. Em 1973, uma de suas canções atingiu o primeiro lugar nas paradas e todos se encantavam com aquela música romântica. Na verdade, o assunto era um crime de assassinato. Folhas era o nome da banda, fundada em 1969 em São Paulo por Hélio Santisteban no teclado, Paulo Fernandes na bateria, Osvaldo Malaguti no baixo e Wagner Bernatti na guitarra. Na letra, o eu lírico confessa que matou o grande amor de sua vida com um único e certeiro tiro depois de descobrir que ela estava saindo com outro homem. Levado à prisão, ainda cumpre pena e está arrependido e decidido a se reformar e pagar por seu crime pela lei dos homens. Mesmo assim, no final admite que jamais voltará a ser o mesmo homem. Uma letra complicada que hoje em dia certamente enfrentaria problemas e provavelmente nem poderia ser gravada. Essa música, My Mistake, que em português é Meu Erro, foi composta por Hélio Santisteban e consta do álbum de estreia Dead Faces, de 1973, que vendeu mais de 400 mil cópias em apenas 3 meses de lançamento. A seguir, a tradução da parte principal. I go.